Pessoal, então vou mostrar um detalhe para vocês aqui, tá? Vocês soltam, já tá tudo solto aqui, olha, a mola tá pendurada aqui, tá até apoiada no macaco aqui comum, olha, o macaco do carro mesmo. Por que vocês vão achar importante pôr esse macaco aqui? Você soltar essa segunda aqui, olha, ele vai descer, para não ficar pendurado te atrapalhando e fazendo pressão no resto do parafuso, você apoia ele ali. Quando eu soltei o outro calço daqui da ponta, olha, vamos ver se dá para você. Vamos lá. Olha, eu soltei esse último aqui. A mola tá, deixa eu ver aqui, ó, o final dela tá aqui, ó. Eu soltei todo esse, tá vendo aqui? E o que que eu fiz? Como ela vai cair, eu vou estar nas últimas voltas do parafuso, isso enche o saco, você tá... Vamos ver se dá pra vocês verem direitinho aqui. A lente da câmera. Olha, o fio ali enrolado, tá vendo? E a mola tá solta, olha, ó. Olha lá. Pronto, agora acabou de descer, olha. Então eu amarrei por quê? Porque essa ela pesa. Se ela cair em cima da gente, machuca. Eu coloquei o arame aqui e fiquei à distância, certo? E mesmo assim, olha, as voltas que eu dei, com peso ela soltou. O macaco ficou deitado lá no chão, mas eu estou numa distância boa, olha onde eu estou aqui. Tá? Então, normalmente você passa dois arames, apoia direitinho. Como eu parei para filmar, eu podia já ter descido ela apoiado, tá? Enquanto ela estava lá no macaco. Aí que eu mexi nela aqui para vocês verem, e ela acabou descendo no chão, olha. Tá? Agora estou sem mola nenhuma lá em cima. Vamos ver se dá para ver, olha. Tem o calço superior aqui, olha. Eu vou avaliar ele, vou tirar, vou até a autopeças e vou trocar ele também, que é o dele bate na lata aqui em cima, olha. Não é só aqui embaixo que vai. Deixa eu pegar um aqui para vocês terem ideia. Eles não vão só aqui, olha. Tá? Então de cima também. Mas o de cima é só a borracha, né? Eu já vou providenciar isso e já vou trocar tudo porque eu já estou aqui embaixo. Deixa eu ver se dá pra fazer um de ponta cabeça aqui, gente, olha. Não é fácil, mas a gente tenta fazer o máximo para vocês aqui, né? Quem quer fazer já mostra, já aqui ó, o calço de ponta cabeça com o tablet na mão. Olha, calço superior. Eu vou tirar ele, eu vou até comprar outro. Olha, que tá esmagado aqui, ó. Olha. Essa mola tem uma pressão do caramba para aguentar toda a potência do carro aqui, o peso dele. Olha. Isso aqui faz parte da bandeja, né? O movimento dela. Troquei essas buchas aqui recentemente. Ela é grossa, não é aquela lata segunda linha. Tá? Então eu amarrei com um fio, como vocês puderam ver, que eu queria só mostrar isso, olha. Ela acabou descendo aqui porque eu mexi, para vocês verem que eu fiz um movimento nela. Mas aqui tá bendito, olha. Já levantei ela aqui, olha. Vou até tirar, olha. Pronto, dá pra vocês terem uma ideia do que eu tô falando. E ela é pesadinha, tá, gente? Então, eu amarrei porque vou até arrastar com vocês aqui ao vivo. Vou até tombar ela para não arrastar a minha. Deixa eu ver aqui de um jeito. Se não estraga a minha rede aqui, essa rede aqui. Olha, gente. Essa mola é um pezinho e tanto, viu? São lâminas de aço que é para aguentar o carro. Vou abrir aqui. Vou apoiar o pé lá, tá, gente? Para vocês verem. Olha. Ó o barulho que ela faz. Tá ok? Então tá aqui. Agora eu vou trocar essas garpas aqui toda nova. Olha, vou dar uma limpada nela, porque sabe que o tempo baixa do carro, nós não... Olha, todas elas estão aqui, ótimo. Olha só, dá uma geral, tira esses velhos aqui e coloca esses novos aqui, ó. Olha. Tá? Eles vão tudo aqui grampeado, com borracha. Negócio bem feitinho. Olha. São dois da ponta e a mais grossa aqui do meio, porque aqui vai mais lâmina. Bom, já deu 4 minutos e 12 aqui, gente. E lá tá sem a mola nenhuma agora. Não vai dar pra ver legal, mas aqui você já tem uma ideia, tá? Vou abrir. Pessoal, lhe apresento usar a mola, feixe de mola do Fiat Alba. Tá ok? Fiat Uno é a mesma coisa, são só 3, né? Porque não carrega carga. Por enquanto é só queria mostrar pra vocês porque que eu amarrei lá, tá? Você viu que mesmo assim com peso, com fio, eu dei poucas voltas, ele soltou. Pra não machucar, tá bom? Procure se não machucar, porque quando ele bate do jeito que dói, viu? Tá ok? Obrigado por enquanto e na montagem seguinte eu vou estar presente aqui, vou filmando aos poucos pra vocês. Obrigado, gente. Boa sorte pra mim também. Tchau, tchau.